Olá, tudo bem com você? Eu espero que sim. Eu sou o Fábio Costa e hoje, terça-feira, como você já sabe, aqui no canal do Observatório da TV, é dia do Por Onde Anda, um programa que fala sobre figuras que nós reencontramos em reprises na TV, em lançamentos do Globoplay, ou queremos reencontrar nessas reprises e também em trabalhos inéditos, já que elas marcaram uma época das nossas vidas, enfim, e não as temos visto em trabalhos inéditos ultimamente. Nesta semana, nosso programa fala sobre Pedro Nächtlin. Antes de informações aqui no Por Onde Anda sobre Pedro Nächtlin, como eu sempre faço, eu quero pedir a vocês que, se não forem ainda inscritos no nosso canal, inscrevam-se e ativem também as notificações, assim vocês não perdem nada do que surgir aqui no canal do Observatório da TV. Além dos vídeos que eu apresento, né, de segunda a sexta-feira, cada dia um diferente, vocês têm o Olhar Latino com o Cadu Safner, também Cristiano Blota no Por Trás da Tela, Kaká Novelas e muito mais, tá bom? Então, você não perde nada se você se inscrever e ativar o sininho das notificações e também comente aqui, peça temas que você quer ver a gente fazer vídeos para você, compartilhe com aquele seu amigo, aquele seu parente que, como a gente e como você, também gosta muito de TV, tá certo? Pedro Nächtlin atualmente tem 39 anos. Ele nasceu em 1982 e é filho do maestro John Nächtlin com uma das nossas atrizes mais conhecidas, tanto aqui quanto fora do Brasil, a Lucélia Santos, né? E, nos últimos anos, ele tem se dedicado cada vez menos, embora ainda atue, né? Cada vez menos à carreira de ator e desenvolvendo outras vertentes do fazer artístico na sua carreira, né? Ele escreve para cinema, para televisão e, embora, como eu disse, também tenha atuado, né? Ele, por exemplo, participou há alguns anos, em 2017, salvo erro meu, foi lançado o filme Chocante. Ele atuou nesse filme e também fez o roteiro do filme, né? Agora, acabamos de ver a novela Salve-se Quem Puder, né? Da qual ele era um dos autores, um dos roteiristas na equipe de Daniel Ortiz, o autor titular, criador da história, não é? Foi a primeira novela que Pedro Nächtlin escreveu. E antes disso, ele já teve experiências dirigindo e ou escrevendo ou produzindo, enfim, em outras produções de cinema desde o começo dos anos 2000, quando ele começou no meio cinematográfico junto com a sua mãe, Lucélia Santos, num documentário sobre o Timor-Leste, né, que é um país que ela conhece muito bem e quis contar a sua história de muito sofrimento entre os anos 80 e 90, ali, retratados nesse filme, que foi lançado em 2001, né, bem no comecinho da década. Sua primeira novela como ator foi Da Cor do Pecado, em 2004, que nós podemos rever atualmente no canal Viva, né? Ele interpreta ali o Dionísio, um dos filhos da Edilásia Sardinha, que é a Rosi Campos, né, que repetia tudo que o irmão ídolo dele, o Thor, que era o Cauã Raymond, falava, né? E também fica às voltas ali, assim como os seus irmãos, com a muito bonita e muito sensual Tina, que é a personagem da Carol... da Karina Bach, da Carol. E depois de Da Cor do Pecado, Pedro Nächtlin participou de outras novelas entre os anos 2000 e 2010, né? Como A Lua Me Disse, Páginas da Vida, Desejo Proibido e Joia Rara. Entre o final dos anos 2000 e começo de 2010, ele também fez com Maria Flor e Bernardo Marinho a série Aline. Mas, com o passar dos anos, ele se casou, né, foi casado durante alguns anos com a atriz Vitória Frati, com quem ele teve uma filha, morou em Portugal durante alguns anos, e além de escrever para cinema, televisão e teatro também, né, e ter feito algumas peças como ator no teatro, Pedro Nächtlin lançou pela editora Companhia das Letras, em 2015, o livro Gigantes, e em 2018, outro livro chamado Supernormal. Essas duas narrativas tratam de problemas da juventude de hoje, da qual ele mesmo, o Pedro, né, faz parte. Então, são histórias interessantes que vale a pena vocês conhecerem também nessa vertente, o trabalho artístico do Pedro Nächtlin, que agora assina Pedro Henrique Nächtlin, né, que é o seu nome completo, seu trabalho também como romancista, como escritor. E agora que ele estreou como autor de novelas também em Salve-se Quem Puder, quem sabe em breve nós não tenhamos uma novela criada e escrita por Pedro Nächtlin.
Talvez ele queira, talvez seja convidado a fazê-lo, e nós estamos aqui para acompanhar e apreciar. Por onde anda, na próxima semana está de volta. Um grande abraço a todos vocês. Muito obrigado pela audiência de sempre e até lá.